Chegou, molecada. Chegou finalmente a minha encomenda que tanto eu tava esperando. Então partiu. Que frio do caramba. Partiu. Simplesmente abri essa encomenda e mostrar pra vocês o que tem dentro. Olha, eu ainda não acredito que vocês caíram nesse teatrinho que eu fiz, tá, molecada? Obviamente, eu não tava aqui de fone, do nada, misteriosamente, a minha campainha tocou e chegou essa encomenda na minha porta. Molecada, não, eu moro em condomínio, então chegou lá na portaria. Agora vamos mostrar o take real de quando ela chegou e quando ela foi buscar ela lá na portaria. Então, partiu. Aqui, né? Era essa mesmo. Valeu, viu? Coisa boa, guri. Chegou, molecada, chegou. Agora, editor, corta lá pro meu quarto. Retornando aqui com vocês, molecada, chegou a encomenda que eu tanto estava precisando. E eu tava guardando um dinheirinho para comprar ela. Porque, molecada, isso aqui vai ser muito, muito, muito útil para as nossas gravações. Principalmente para as nossas lendas que nós fazemos aqui no canal. Por mais que estamos um tempinho parado sem gravar lendas. Mas isso aqui vai ser muito, muito, muito essencial para nossas lendas. Principalmente também para os novos car vlogs que eu irei gravar, molecada. O que, que é car vlog? É simplesmente quando eu coloco uma câmera na cabeça e gravo eu mesmo dirigindo. Molecada, estou prestes a fazer 18 anos. Faltam simplesmente 13 dias para eu, Léo Vlogs, completar 18 anos de idade. Sim, 18 anos de idade. E aí, molecada, eu vou poder tirar minha carta e andar de carro. Eita porra! Livremente de um lado para o outro, transitar de um lado para o outro e assim criar inúmeros conteúdos para vocês dirigindo o carro, fazendo um monte de coisa, um monte de projetinho legal e principalmente, molecada, até para os meus bike vlogs. Isso aqui vai ser muito, muito, muito interessante. Vocês sabem o que tem aqui dentro? Sim? Não? Deixa nos comentários, já deixa agora a sua opinião e o que você acha que tem dentro dessa mini caixa que, olha, eu achei que fosse maior. Eu vou dar um pequeno spoiler aqui pra vocês, tá? Eu vou mostrar aqui alguns equipamentos que eu tenho aqui no meu quarto e o que isso pode ser. Então, algumas das coisas que eu vou mostrar aqui do meu setup. Então, o que tem aqui dentro é uma coisa que vai me ajudar nas minhas gravações. Pode ser um tripé, pode ser um microfone novo, pode ser um teclado. Será que cabe um teclado? Será que é aqueles tecladinhos de mão? Será que é um mouse novo? Será que é um tripé? Será que é o quê? Bom, agora eu vou mostrar pra vocês. Eu quero que vocês deixem aí nos comentários e chutem o que pode ser essa encomenda misteriosa que chegou aqui na minha casa. Então, partiu. Então partiu, molecada. A encomenda tá aqui. O que vocês acham que tem aqui dentro, tá? Já eu mostro pra vocês o que tem aqui dentro da caixa. Mas antes, eu vou mostrar pra vocês o que tem aqui no meu setup, que é uma dessas coisas aqui. É muito semelhante ao que tem dentro daquela caixa. Então, bora que bora. Molecada, aqui nós temos um tripé, certo? Nós temos um tripé de 1,5 metros de comprimento. Aqui nós temos um celular, um Motorola, meu primeiro celular que eu comprei para gravar vídeo pro YouTube, certo? Eu comecei a gravar vídeo pro YouTube com este celular aqui. Aqui nós temos uma Ring Light. Há muito tempo atrás, eu acabei falando para vocês que possivelmente eu iria comprar outra para deixar uma Ring Light desse lado e outra aqui, molecada. Porque eu acho que ilumina bem meu quarto, dá uma tonalidade bem legal pro nosso cenário lá de fundo. Mas eu queria mais uma para simplesmente fazer coplô e ficar bem melhor a nossa iluminação. Aqui nós temos um pedestal, certo? Para microfone, mas o que não tem aqui? Um microfone. Será que é um microfone? Será que não é? Isso aqui é um cabo auxiliar, certo? Que eu comprei outro desse daqui. Mas será que isso daqui é o que tem aqui dentro? Não sei, molecada, não sei. Nós temos um mouse aqui, certo? Aqui nós temos um teclado gamer mecânico, certo? Será que é outro tecladinho? Aqueles tecladinhos de pulso, bem semelhante ao mouse? Será que é isso? Não sei. Aqui nós temos o meu setup de vlog, certo? Esse aqui é o meu setup de vlog do meu canal principal, do canal do Leo Vlogs. Junto com ele tem o microfone SF666 e uma luz, certo? Para ajudar nas gravações noturnas. Será que é outro gorila pod como este? Não sei. Aqui nós temos também um fone Bluetooth, certo? Aqueles para celular, mas também dá para conectar no computador. Será que é um fonezinho igual a este? Não sei, por mais que esse aqui esteja quebrado. Pode ser. Será que é simplesmente um ventilador de mesa? Será que é? Será que não é? Será que é um fone? Será que cabe um fone um pouquinho menor? Eu acho que não, hein? Mas será que não pode ser um fone diferenciado, já que esse daqui tá quebrado? Esse fone meu da Multilaser? Não sei. Aqui nós temos simplesmente um tripé de mesa para microfone. Mas o que também não tem aqui? Microfone. Que nem aqui no nosso pedestal também não tem microfone, tá?
Então são dois pedestais e nenhum dos dois tem microfone. Vamos deixar aqui. Aqui nós temos outro tripé. Outro tripézinho aí, ó. Que não tem case. O que, que é case, Léo? É isso daqui, molecada. Isso aqui é uma case para segurar o celular. Será que é alguma coisa para esse tripé? Será que é outra ring light só que para ficar para esse tripé? Já que esse tripé aqui era dessa ring light, só que eu acabei colando ela na parede porque eu achei bem melhor dessa forma. Temos aqui dois fones, certo? A cabo. E um deles está quebrado. Cadê? Aqui, ó. Meu fone branco da Samsung tá com o fio quebrado. Será que é um fone novo? Fone exclusivo da Samsung? Não sei. Temos aqui, ó. Nossa, daqui é muito old. Temos aqui feed de spinner. Será que é um feed de spinner super raro que tá aqui dentro dessa caixa? Bom, deixa aí nos comentários. Temos uma carteira aqui, da Hang Loose. Será que é uma carteira nova pro Leo Vlogs? Não sei. Aqui nós temos outro tripé também, só que do canal LV Produções. E esse aqui é um Gorilla Pod, certo? Foi meu primeiro tripé Gorilla Pod. Será que é um novo tripé de corrente, que esse aqui já está antigo, né? Já foi reformado, como vocês podem ver, até negócio de cola Super Bonder aqui. E a case dele é nova, mas será que não é um tripé novo de corrente, que esse aqui tá antigo? Tá até amarelado? Esse aqui é meu suporte de cabeça para celular, para mim gravar as minhas coisas, gravar meus conteúdos. Será que é um novo suporte de cabeça? Será que eu comprei um suporte de cabeça? Será? E esse aqui é um capacete, certo, molecada? Em miniatura, certo? Olha o tamanho dele para minha mão. Será que eu comprei algo novo pro meu cenário? Para colocar ele? Será que eu comprei uma prateleira preta para combinar com todos os meus acessórios? As minhas máscaras, as minhas placas, as minhas armas e a minha outra máscara? Será que eu comprei algo para deixar ele aqui para ficar mais bonito no nosso cenário de fundo? Será? Será? Não sei, molecada. Bom, eu tô muito empolgado para poder mostrar para vocês o que tem dentro dessa caixa. Nem cortei, certo, esse trecho do vídeo para vocês conseguirem ver sem cortes, molecada. Saibam que o que tem dentro dessa caixa está aqui nesta bancada. O que será que é? Será que é um tripé novo? Ou será que é um microfone novo BM800? Não sei. Mas isso só vão saber no próximo vídeo do canal. Sim, eu passei um vídeo inteiro fazendo AdSense, molecada. Fiquem espertos aí com o vídeo que vai sair quinta-feira ou sexta-feira para vocês no canal, que vai ser um unboxing do que tem dentro dessa caixa, que vai ser extremamente útil para as gravações do canal. Então é isso. Visão foi, espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, valeu, é nóis e fui. Take